Sabe, dona Freira, conforme nós estávamos conversando lá dentro, o seu Pedro está errado. Porque a senhora veja bem, foi ele que criou, mas ele não é o pai. A situação não é fácil de resolver. Ele a estima como filha. E o senhor também. Pois é. Nós está empatado. Porque ele é o pai falsificado. Agora, o pai mesmo do parágrafo é o velho aqui. Mas o senhor já falou com o seu Pedro que o senhor está querendo levar a menina para sua casa? Quem é que falou em levar a menina para casa? Eu estou dizendo que eu sou pai e eu tenho amor na menina. Não quero ficar longe. Mas o senhor não está longe. Como a senhora está por fora, dona? Seu Pedro foi lá em casa e falou para nós assim: se vocês chegar perto da menina, se vocês conversar com a menina, eu mando passar fogo no seu estômago. É que o procedimento dele é desumano. Eu vou falar com a Celeste. Então aproveita e levar isso aqui lá para dentro. Tá bem, seu Sigismundo. La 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 la.